Olá, sejam bem-vindos a mais um webinar do Visgraph. Hoje nós vamos dar continuidade à série de seminários sobre geração de dados sintéticos para aprendizado de máquina. O nosso palestrante é o Alisson Paes. Na semana anterior a gente já teve a primeira palestra da série, o primeiro seminário, que foi sobre por que dados sintéticos, porque precisamos de dados sintéticos, então ele motivou e mostrou a relevância do uso de dados sintéticos no aprendizado de máquina e introduziu algumas das técnicas que estão sendo usadas e desenvolvidas para esse fim. E hoje a gente dá continuidade, hoje ele vai falar um pouco mais, vai ser sobre como de fato gerar esses dados sintéticos e como treinar com eles. Então, ele vai um pouquinho mais a fundo nas técnicas, em algumas das técnicas que ele falou na semana anterior. E é isso. E lembrando que, para perguntas, vocês podem colocar nos comentários do YouTube, que a gente vai ficar de olho, e no final também a gente vai estar vendo ali e tentando responder todas as perguntas do pessoal. Acho que é com você, Arias. Opa, obrigado aí, Daniel, pela introdução. Então, é isso aí. Vamos falar hoje sobre como gerar os dados sintéticos, né? Nos aprofundarmos um pouco mais nesse tópico, né, do seminário. Deixa eu colocar aqui na tela a minha apresentação. Pronto. E eu acho que eu posso fazer assim para a gente tem mais espaço, legal. Então, a gente está numa série de seminários, né, as palestras especiais do Visgraph sobre geração de dados sintéticos para aprendizado de máquina. A gente já deu na semana passada esse primeiro tema que está arriscado aí, né, de por que que os dados sintéticos são importantes. Então, como o Daniel falou, a gente motivou o tema. Se você caiu aqui de paraquedas agora, você pode entender, tá? Vai ser meio que autocontida essa palestra aqui de hoje, mas assim. Sugiro, né, que você assista depois, quando tiver um tempo, a palestra anterior para você entender todo o contexto de por que que a gente está fazendo isso, né, por que que os dados sintéticos são importantes e que trabalhos, né, a gente fez um panorama extenso até sobre trabalhos que utilizaram isso e o tipo de resultados que eles obtiveram, tá? Então hoje a gente vai afunilar um pouco e ver algumas plataformas, ver algumas coisas, né? Acho que eu tenho até mais à frente ali então um sumário. E aí eu explico então mais à frente como é que a gente vai ver isso aí, tá? Mas o ponto é que na próxima semana ainda tem mais um seminário, né? Também nesse mesmo horário, para a gente falar sobre simulações e, né, dados sintéticos dinâmicos. Então, deixa eu fazer uma recapitulação aqui bem rápida do que a gente viu. Então, a gente sabe que a gente precisa de muitos dados para treinar modelos, né, de aprendizado de máquina. Quem já teve qualquer experiência com aprendizado de máquina tem essa noção. E a gente viu como que criar conjuntos de dados grandes, né, para alimentar esses tipos de modelos é difícil, complicado, né, caro, consome tempo e dinheiro. E isso tanto por desafios técnicos quanto éticos, né, que a gente viu na semana passada. A gente viu que os dados sintéticos podem ser uma forma de ajudar, né, nesse sentido da gente superar essas limitações, tá? Mas isso não vem de graça, a gente tem que pagar um custo que é o custo do reality gap, né? Então, essa distância do que é sintético em relação à realidade, que se manifesta de várias formas. Né? Então, todas as formas, conjuntamente, essas formas são conhecidas como reality gap, vai desde o ruído de aquisição dos nossos sensores até realmente a modelagem daquelas coisas, né? Então, a gente está lidando aqui com dados sintéticos, mais especificamente para computação gráfica, visão computacional. Então, a gente vai lidar com plataformas 3D, você pode realmente modelar esses espaços e, né, quanto mais fotorrealista for essa sua renderização, menor vai ser esse reality gap, né, em relação a alguns aspectos, né, de formas, de cores e tal, mas sempre vai ter uma coisa ou outra ali em relação à riqueza do mundo que a gente não consegue sinteticamente, assim, né, colocar, pelo menos não com o esforço que a gente deseja, né? Porque a gente está tentando justamente reduzir o esforço que a gente tem que fazer para conseguir construir esses conjuntos de dados, tá? Então a gente viu duas formas diferentes de endereçar esse reality gap. Um seria
essa técnica de domain randomization, que é basicamente aceitar que a gente vai ter esse problema mesmo e tentar construir um conjunto de dados que tem uma variabilidade, né, uma distribuição tão grande que a realidade, na verdade, seja apenas um subconjunto daquilo tudo que o modelo aprendeu, né, de tudo que você deu para ele durante a parte de treinamento. Então, é complicado você conseguir cobrir toda a distribuição dos seus casos reais, mas você pode, né, tentar fazer isso, alargar o máximo possível essa sua distribuição de probabilidade em cima dos dados que você está gerando, né? E a outra técnica era de domain adaptation, que, então, essa vai no sentido de tentar realmente trazer ou os dados para mais próximo da realidade, né? Então, você gerou algo sintético, depois a gente viu algumas técnicas lá de tentar converter, por exemplo, imagens que foram geradas de maneira sintética para imagens que se parecem mais com as imagens reais, né? Então, trabalhar ali na estatística daqueles dados e tal. Ou agir em cima dos modelos ou do espaço de features diretamente, né? Porque você tem que entender, já que você está usando um modelo para fazer toda essa interpretação, o que importa, no final das contas, é o que o modelo vai avaliar, né? E já que ele tem que extrair features dessas imagens, desses dados que você está trabalhando inicialmente, você pode tentar agir já na outra ponta. Ao invés de sair com dados que pareçam mais realistas, você tenta construir um mapeamento entre o espaço de features dos seus dados sintéticos para o espaço de features dos dados reais, ou de alguma forma ajustar os pesos, fazer alguma correção nos pesos do seu modelo, levando isso em consideração, tá? Então a gente vê essas duas coisas. Hoje a gente vai bater mais em cima de domain randomization, que está bastante envolvido com o momento de criar, né, o nosso conjunto de dados sintéticos, tá? Então, o que a gente vai ver hoje? Primeiro, quais são as ferramentas que a gente pode utilizar para gerar dados sintéticos, que foi algo que a gente só mencionou assim, por alto na semana passada. Depois, que tipo de estratégia a gente pode utilizar? E a gente viu um trabalho na semana passada, mas ele estava dentro daquela nossa busca e profundidade, né, o trabalho do Hinter Stoisser, do pessoal da Google Cloud. E hoje a gente vai ver, então, um pouquinho mais a fundo qual foi a estratégia que foi utilizada naquele trabalho e por que, né, teve bons resultados. Depois a gente vai ver realmente como que a gente pode gerar dados sintéticos utilizando uma das ferramentas que a gente vai apresentar ali, né? E vai ser a Unity em particular. E também como é que a gente pode treinar um modelo, né, utilizando os dados sintéticos. Então, não é muito diferente do que a gente já faria, né, com os dados reais. Então, se você tem alguma experiência com treinamento de modelos, vai verificar isso. Né, mas aí, por completude, né, a gente inseriu aqui também, e eu vou deixar um material linkado para que vocês possam avaliar depois, tá? Então, até respondendo uma pergunta de alguém que eu vi no finalzinho da palestra aqui, esqueci de responder lá no YouTube, né, a pessoa comentou depois que acabou a palestra, ficou os comentários lá, ela perguntou se ia ficar disponível esse material. E a gente tem esse site aqui, né, visgraph.github.io/synthetic-learning. Né? E esse site, acho que eu vou até colocar aqui nos comentários para quem quiser dar uma olhadinha depois, ele tem todas as informações assim, a respeito dessa série de seminários que a gente está fazendo. Tá? E aqui eu atualizei esse primeiro, né, quando você clica aqui. Então aqui é a informação em geral sobre o seminário, né, e aqui tem informação específica sobre cada um deles. E aí quando você clicar aqui no que já passou, eu atualizei com esse link aqui, né? Não consegui pensar numa maneira mais bonita de colocar, mas pelo menos aqui está chamando a atenção. E já que os slides estão em inglês, eu coloquei esse link também em inglês, mas é basicamente, né, por favor, configure os slides aqui, você pode clicar e vai abrir os slides para você, tá? Então, os meus slides, eles são uma página HTML, basicamente, tá? E eu vou seguir esse mesmo padrão, então, ao final dessa apresentação aqui, depois que eu terminar, eu vou atualizar essa área aqui do segundo, tá? Com os slides, e vocês vão poder conferir todos os links que eu tô colocando aqui. Beleza. Então, vamos começar com as ferramentas, né? Então, em geral, a gente vai fazer essa construção dentro de plataformas de modelagem, né, 3D, e de mídias em geral, né? Então, plataformas que podem ser utilizadas aí para fazer coisas no audiovisual, em games, né? Enfim, esse tipo de coisa. Uma delas bem conhecidas é o Blender, né, que é inclusive uma plataforma open source, né, que você pode utilizar.
Eu vou mostrar aqui rapidinho o site, né? Então, ele começou como uma plataforma de modelagem 3D, realmente, para você trabalhar, esculpir, enfim. E tem, hoje em dia, ele tem muita coisa, né? Tem toda a parte de animação, que já estava ligado com isso, de modelagem, mas também simulação, até mesmo edição de vídeo, enfim. Você pode fazer coisas 2D e 3D aqui dentro. Então, é uma plataforma bastante rica, e a gente vai ver que dá para fazer coisas com ela. Outra é a Unreal Engine, então também é uma engine que começou aí, né, com os jogos, mais especificamente, e hoje em dia com tantas formas diferentes de aplicações 3D, né, muita coisa de realidade virtual, aumentada, essas coisas, ela também tem sido explorada para outros propósitos, né? Então você vê que agora eles não se vendem como Game Engine, né, várias dessas plataformas não se vendem somente como Game Engine, mas como todo um... Uma ferramenta de criação de coisas avançadas em tempo real, né, como está se descrevendo aqui. Outra que a gente vai poder utilizar é a Unity, e essa a gente vai entrar um pouquinho mais a fundo. A gente não tem nenhuma relação com o pessoal da Unity, tá? É só porque eles realmente disponibilizaram tutoriais assim que eu segui e testei, eu avaliei e acho que são bons para quem está começando, assim, quer se introduzir na área. E então tem algumas facilidades, por conta de algumas facilidades também pela ligação que eles têm desses tutoriais com o trabalho que a gente vai ver, foi selecionado, tá? Mas a gente não tem nenhuma ligação com o Unity, nem nenhuma dessas outras plataformas aqui. Na verdade, a gente conhece, tem gente que trabalhou no laboratório e trabalha hoje na Blender, né? Que é bastante legal, que é uma plataforma de software livre, tá? Mas essas comerciais aqui, não. E beleza, depois a gente vai poder explorar um pouco mais aqui também da Unity. E uma plataforma mais recente e muito interessante é esse NVIDIA Omniverse. Então, para quem acompanhou a GPU Technology Conference, né, a GTC da NVIDIA, talvez tenha alguma noção do que seja isso. Isso é um ambiente assim bem ambicioso de fazer ter todo o pipeline de produção 3D de maneira colaborativa, né? Então, você imagina aí esses Google Docs, esses documentos colaborativos que a gente tem na internet, que a gente usa geralmente para fazer coisas, né, como documentos de texto, mas você poder fazer isso em tempo real com coisas 3D também, né? Então essa é a ambição que eles têm. E eu digo assim ambição porque é um negócio que, né, é mais recente, embora tenha bastante coisa que funciona, tem bastante coisa que ainda está assim, né, em experimentos. E esse aqui é um pouco mais difícil de você conseguir testar, porque você precisa ter uma placa de vídeo da série RTX, né, e elas não são baratas. Então, dentro dos próprios games, né, a gente viu o trabalho na semana passada que utilizou GTA V para fotografar carros, né, veículos em geral, e fazer esse tipo de reconhecimento. Tem um outro trabalho também, bem mais antigo, né, 2007, que assim não era especificamente usado para o tipo de coisa que a gente está querendo fazer agora, né, de Deep Learning e tal, mas foi utilizado para fazer análise, assim, reconhecimento de padrões a partir de câmeras, né? Entender câmeras de segurança dentro do Half-Life 2. E outras engines e simuladores também, né? Diversos que tem por aí. Eu topei particularmente com esse Mujoco. E eu acho que, né, pelo contexto que eu vi e apareci em alguns trabalhos, o pessoal que trabalha com robótica costuma utilizar, né? Porque é um simulador de física completo também. E assim, gratuito e tal, o pessoal utilizar. Então, eu vi vários trabalhos que utilizam esse Mojoco. Beleza, então, em relação ao Blender, né? O Blender poderia ser uma plataforma inicial para você pensar assim, porque, primeiro, é um software livre, e se, né, então você pode, inclusive, modificar ele, né, da forma como você achar melhor, se você tiver essa proficiência. Mas ele tem uma característica interessante, que ele usa Python como uma linguagem de script, né? Então você pode utilizar Python para fazer coisas sofisticadas ali dentro. E Python é uma linguagem que tem sido, né, muito utilizada dentro de toda essa área de aprendizado de máquina. Então as pessoas que estão nessa área já têm alguma proficiência com Python e, né, poderiam então tentar partir para fazer alguma coisa ali dentro do Blender, né? Assim, também é importante notar, né, que tem muitas pessoas que estão de maneira periférica, assim, né? Então, às vezes ela não está ali há muito tempo fazendo pesquisa na área e tal, então ela tem algum conhecimento sobre coisas de visão computacional e talvez não entenda tanto sobre computação gráfica,
E se você olhar para as interfaces desses softwares aqui, é um pouco intimidante, né? Todos eles. É um pouco intimidante no começo, porque assim tem muitas possibilidades, muitas coisas, e tem vários termos técnicos assim, né? Ligados a operações que a gente vê em computação gráfica. Mas poderia ser. E eu assim fiquei feliz de ver, né? Até demorei um pouco para encontrar isso, mas depois que eu conversando com uma outra pessoa, eu fiquei feliz de descobrir que o Blender ele tem um plugin, na verdade, esse Blender Proc, que ajuda a gerar esse tipo de dado. Então, eu vou até tocar esse vídeo aqui, porque é curtinho. E aí você vê que tem vários dados sintéticos sendo gerados aqui a partir daquela cena, né? Então, pode gerar aí profundidade, segmentação, profundidade. Segmentação de distância, mapa de normais, enfim, você já podia gerar nuvem de pontos, essas coisas, né? Que são realmente 3D. E dá para fazer várias daquelas operações de domain randomization que a gente viu, né? Então, ali, ó, randomizando luz, materiais, posição, né? Pose seria mais simples, assim. E, bom, eles fizeram alguns testes com isso. Tá, e eu deixo o link também para vocês conferirem depois mais sobre esse Blender Proc. Inclusive um link aqui com alguns uns dois exemplos e aqui a página no GitHub desse plugin, né? Então, open source, você pode inclusive vir aqui e contribuir. E é legal que dá para ver que o desenvolvimento está ativo, né? Ok. Que a gente pode ver aqui. Pronto, próximo. O Omniverse, né, da NVIDIA. Aqui é um GIF que tem lá na página da documentação mostrando os dados sintéticos sendo gerados e aqui as anotações, né? Então, isso foi uma discussão que a gente teve na semana passada, que ter alguns tipos de anotações é bem complicado, né? Então, esse bound box 2D até, né, a gente consegue fazer assim, com um certo trabalho. Mas fazer segmentação de distância, né? Realmente pegar os pixels que representam aqui é uma tarefa bem complicada que você consegue de graça automatizando. E esse ambiente ele é bem interessante porque, assim, dentro do que a gente discutiu um pouco na semana passada, de que agora a gente está conseguindo fazer também computação gráfica orientada a dados, né? Utilizando técnicas de machine learning dentro da computação gráfica mesmo, com renderização diferenciável e tal. Tem um SDK, né, uma biblioteca que está sendo construída pela NVIDIA, chamada Kaolin, e que ela está integrada dentro dessa plataforma Omniverse, né? Então, aqui você tem renderização diferenciável, você tem várias operações que você pode realizar aqui dentro para fazer treinamento não só a parte de imagens, mas a parte também de dados 3D, tá? De dados geométricos. E esse aqui é bem interessante, esse vídeo que está mostrando sobre o app que se liga com essa biblioteca Kaolin. E você vê que, né, tem uma interface e tal, e ele vai selecionar, ele selecionou um modelo para gerar no conjunto de dados, que está dizendo ali quantas imagens ele quer gerar, né, por cena, quais são os dados que ele quer. Então ele pegou ali dado RGB e um outro que era de segmentação semântica. E aí, assim, quais são os eixos que você vai olhar, como é que é a posição da câmera, como é que você vai randomizar a posição da câmera, por exemplo, distância, vai ser fixa ou vai ter um intervalo para variar, elevação, azimuth, ó, botou um intervalo aqui para variar aleatoriamente entre 200 e 300 e 500, né, na escala. Então percebe que já tem uma série de parâmetros que você pode configurar aqui para aplicar aquelas técnicas de domain randomization que a gente estava vendo, né? Então aqui materiais. Até mesmo coisas, randomização em cima da parte do render, né? E não só da cena. E aí vai mostrar aqui que você consegue ter uma previsualização de como vai ser o seu tipo de dado antes de você pedir para gerar todos os dados mesmo, né? Porque aqui ele vai gerar 10, mas ele podia estar gerando, né, centenas de milhares e ia demorar. Então é bom você poder ver com antecedência como é que vai ficar. E ele está comentando aqui depois sobre o que é gerado de fato, né? Então, as imagens, os ground truth ali do que você pediu, e também uns JSON, né? Que são arquivos de configurações que
descrevem as anotações. Tá? Então, deixando aqui em recado também, depois vocês podem assistir e ver com detalhe quem quiser se aprofundar nessa parte. O próximo aqui, ótimo. A Unity mesmo, que eu não vou estender tanto agora, porque a gente vai falar mais dela mais à frente, ali, né? Mas eles também têm aqui um videozinho de apresentação de coisas que poderiam ser feitas ali dentro. E aí você vê que isso aqui é um pouco artificial, assim, né? No sentido de que a cena está bem fotorrealista, até parecido com o que o Blender fez, né? Mas baseado nos trabalhos que a gente viu que muitas das vezes o que a gente faz é aleatorizar as coisas que estão no fundo assim, de uma maneira que nem é tão coerente com a realidade, né? Mas simplesmente para se estender mesmo a distribuição de probabilidade ali dos seus dados. Porque é muito complicado você conseguir fazer... Se você tiver que fazer, modelar uma cena que nem essa aqui, né? Você tem que fazer essa parte inicial na mão. Isso também é o trabalho que você quer... É o tipo de trabalho que você quer evitar, né? Mas, dependendo do seu objetivo, pode ser necessário. Então, tá, deixei um link aqui sobre essa página da Unity Computer Vision, porque aqui eles têm explicações e tal sobre várias ferramentas que eles estão desenvolvendo e, enfim, serviços que eles vendem, né? Então, vocês veem que isso é algo tão relevante que todas essas plataformas estão investindo de alguma forma, né, para conseguir clientes e conseguir arrecadar também, né, com isso, né? Então, tem um lado de desenvolvimento de pesquisa e tem um lado comercial também, de gerar novas aplicações e novas coisas para as pessoas poderem utilizar, né? Então, a Unity tem algumas coisas que eu acho interessante, que diferenciam assim, em relação às outras coisas que a gente viu. E uma delas é que esse Perception Package, a primeira coisa que está ali, é o que mais se aproxima de cada uma das alternativas que a gente viu, tá? Que é o que é responsável por adicionar interfaces ali dentro daquele programa para você poder aleatorizar, enfim, selecionar as coisas, que nem a gente estava vendo ali no Omniverse, que nem tem também no Blender, né? Então, esse seria o primeiro camada das coisas, vamos dizer. Mas eles já avançaram em duas outras etapas. Então, uma delas é esse Dataset Insights, que é uma biblioteca em Python para você conseguir analisar estatísticas do seu conjunto de dados, né? Então, a gente viu que é importante que você garanta que você tem uma quantidade suficiente de cada classe, né? Que você equilibre o seu conjunto de dados para evitar introduzir viés ali. Você consegue analisar tudo isso utilizando esse pacote de Dataset Insights, que eles também disponibilizaram. E a gente vai dar uma olhadinha nele mais à frente. E a terceira etapa, que eu acho interessante, e em relação aos outros que a gente viu, né? Talvez a NVIDIA oferte alguma coisa nessa linha, é que você consegue simular, né, gerar esses dados completamente na cloud, né, da Unity. E eles estão disponibilizando, né, então você vê como está sendo o investimento, eles estão disponibilizando $100 mensal para qualquer pessoa, tá? Então renova do mês, fazerem testes lá. Tá? Então você vai conseguir seguir os tutoriais que a gente vai apresentar e inclusive botar para gerar esses dados na nuvem e depois você pode baixar de lá, enfim, tem algumas coisas que você pode querer fazer com isso, deixar armazenado, enfim, você vai ter um custo, né, mas você tem $100 por mês ali para você conseguir manter algumas coisas. Eu acho que já é o suficiente para você conseguir aprender, né, e se você tiver alguma aplicação comercial, depois você vai ver como fazer isso, né. Então, e, né, por fim, tem o que eu tô comentando aqui, são os tutoriais para aprender, tá? Então, acho que eles têm um caminho pavimentado, assim, para quem quer começar a trabalhar com dados sintéticos, seguir de uma maneira tranquila. Assim. Então, antes da gente ver como, de fato, gerar dentro dessas plataformas, né, dentro da Unity, a gente vai se aprofundar um pouco mais na estratégia, né? Porque a gente não pode gerar os dados de qualquer jeito. Então, a gente sabe por alto agora, né, que a gente deve gerar dados diversos, aplicar todas essas, né, randomizações, mas vamos olhar mais a fundo um trabalho especificamente que se preocupou em, inclusive, medir o impacto de diversas estratégias, coisas diferentes ali dentro, tá? Então, esse foi o trabalho que a gente viu já na semana passada desse grupo da Google, né? Tem aqui o Hinter Toys e outros pesquisadores, colaboradores. E a gente viu que eles
fizeram um detector de objetos para objetos comuns do varejo, né? Eles tinham 64 classes diferentes de objetos. A cena era completamente sintética, tá? Então isso é algo relevante. Eles não misturaram nada real. E eles fizeram uma composição de duas camadas de objetos, né? Então eles separaram o que seria objetos de fundo e objetos da frente, né? Então os objetos da frente são os objetos que pertencem às classes que eles querem aprender a classificar. E esses objetos eles foram feitos de uma maneira assim, mais fotorrealista mesmo, né? Então, eles até têm formas simples, né? De repente, assim, caixa de cereal, caixa de papel higiênico, essas coisas. Mas é importante, né? Atribuir corretamente as texturas, né? Até mesmo, não só as cores, mas até mesmo as marcas, né? O logo das coisas pode influenciar na hora de se classificar, dependendo da aplicação, né? Então, no foreground, né? Os objetos da frente, eles têm realmente uma aparência, né, uma geometria mais refinada. E nos objetos do fundo, eles vão realmente colocando outros objetos aí, tem 15 mil objetos de assets assim, comuns, tá, que você consegue gratuitamente, né, inclusive lá na Unity, quem for estudante, né, eu fiz a minha conta lá, cadastrei como estudante por estar aqui fazendo doutorado, você consegue baixar vários assets gratuitamente. E aí eles colocaram isso e vão aleatorizando, tá? Mas eles não foram aleatorizando de qualquer maneira. Então é interessante, uma coisa importante, diferencial desse trabalho, é que eles têm controle sobre as estatísticas do conjunto de dados. A gente vai analisar hoje, então, um pouco mais a fundo isso. Tá, então, qual que é o pipeline deles? Essa divisão em background e foreground, ali no começo, tá? E esse background ele é composto de vários objetos 3D que estão aleatoriamente colocados aqui. Então, como eu estava comentando ali, né? A gente viu uns vídeos que tinha uma casinha, uma coisa assim, aleatorizações sendo feitas dentro de um contexto bem coerente, realista. E aqui o que a gente vai fazer com o fundo é simplesmente colocar clutter, né? Colocar coisas ali que estão servindo apenas como distrações para o modelo não focar, né, naquilo, né, e tentar entender realmente o que a gente está com interesse. E aí na frente, a gente vai ter então os objetos de interesse aqui, que está com esse brinquedinho aqui, né, do representação do Buzz Lightyear. E aí, sobre esse objeto, a gente vai ter um controle aqui no momento de gerar a pose dele, tá? E depois a gente vai conseguir aleatorizar também outros aspectos da cena, até ter a renderização final aqui dos dados sintéticos. Então, como é exercido esse controle sobre a pose dos objetos que vão para frente, né? Então, primeiro, existe um controle rígido sobre a rotação, né, desses objetos, então, a orientação deles na cena, que é feita de forma a distribuir direções, né, correspondente a vértices amostrados uniformemente numa esfera, tá? Então, essa representação que você vê aqui, né, de um icosaedro, na verdade, talvez aqui até seja mais do que um icosaedro, já deve ser uma representação de um icosaedro que foi subdividido recursivamente, de modo que você vai tendo direções amostradas uniformemente ali em relação a uma esfera, tá? Então, tem esse primeiro controle em relação às rotações e também tem um controle em relação à escala. Tá? E a escala do objeto ela está sendo medida, na verdade, não por uma escala artificial, né? Assim, vou escalar o objeto por um parâmetro tal. É um pouco artificial, né? Mas é medido, né, pela perspectiva da própria câmera, né? Então, como a gente tem a projeção perspectiva, é a forma como a gente enxerga o mundo, né? Diferente de uma projeção ortogonal, objetos que estão mais próximos vão naturalmente aparecer maiores do que objetos que estão mais distantes. Então, você consegue amostrar a distância ao longo do eixo que você está observando, né? O eixo de observação ali da câmera, de maneira a mudar, então, a escala daquele objeto dentro da cena, tá? E isso é feito de forma a garantir que você tem uma mudança, uma transição linear na quantidade de pixels que aquele objeto, né, aqueles objetos que vão estar na frente, eles estão cobrindo da cena, tá? Então, é algo bem criterioso aí.
E aí, as cenas, elas são geradas de maneira determinística, assim, né? Os objetos, eles vão ser apresentados de uma maneira, vão ser gerados de uma maneira determinística, no seguinte sentido, que eles primeiro pegam uma escala e eles começam, então, do mais próximo para o mais longe, né? Então, inicialmente, os objetos vão estar bem próximos da câmera. E aí, para essa escala, eles vão iterar sobre todas as possíveis rotações para aqueles objetos, tá? E aí tem rotações que vão estar no mesmo plano da câmera, né? Então, você pega a direção de orientação, de observação da câmera em relação ao objeto, tem rotações que estão no mesmo plano, que a gente chama de in-plane, e tem rotações que estão, né, fora daquele plano inicial, que são a out-of-plane. Então, você vai ter que iterar sobre todas essas possíveis, rotações, e depois você itera sobre todos os possíveis objetos naquela escala, né, com as rotações que você vai mostrar. E aí, nisso que você vai iterando sobre os objetos, você gera aleatoriamente a posição deles, né? Então, a escala foi determinada pela distância ali para a câmera, mas você ainda tem ali, né, 2 graus de liberdade para você poder mover esse seu objeto. E você gera aleatoriamente uma distribuição uniforme esse passo, tá? E aí, depois que você fez tudo isso e gerou todas as imagens que você precisava para... Fala imagens aqui, né? Mas, assim, são todos os dados que você precisa, né? Não necessariamente sua imagem, pode ser, sei lá, se você quiser estimar pose realmente, né? Com 6 graus de liberdade, você vai gerar ali bounding box 3D em torno daquele objeto, tá? Então, depois você gerou todos os seus dados ali, aí você passa para a próxima escala e assim sucessivamente, né? Então, você afasta ele da câmera. E outra coisa interessante que eles fizeram foi gerar uma camada de oclusão. E então, uma das coisas que eles permitiram foi que houvesse uma superposição de até 30% da área entre objetos que estão ali na frente, né? Eles também permitiram superposição entre objetos do fundo em relação a objetos que estão na frente, né? Então, de vez em quando isso também poderia acontecer. E eles também permitiram que objetos da frente, né, os objetos de interesse, pudessem sair, estarem deslocados para fora do frame em até 50%, né, da área deles. Né? Então, sei lá, você pode ter um boneco e, de repente, parte do boneco tá para fora da tela, e você quer ainda assim que o seu classificador aprenda a entender que tá, tem um boneco ali, tem pedaço de um boneco ali, né? Então ele está ali na cena. E também, né, etapas de pós-processamento. Então, essas camadas são geradas integradas, né, nessa ordem. Então, lá no fundo, background, né, foreground, e mais à frente, o que você tiver que ocluir, né, omitir. Nem sei se é ocluir que você fala, camada de oclusão. E você adiciona outras aleatorizações a nível de rendering, né? Então, iluminação. Você pode mudar tanto a posição, né, da onde vem, da onde está localizada as suas fontes de luz, como também mudar a cor, né, fazer uma perturbação ali na cor que aquela luz projeta. E você pode adicionar, claro, ruído e, enfim, um nível ali de borramento, né, de blur. E eles utilizaram então um núcleo gaussiano que era mostrado de maneira aleatória, né, tanto o tamanho do núcleo quanto o desvio padrão ali. E uma coisa que é importante, que é um diferencial em relação até a outros trabalhos que a gente tinha visto, que já estava utilizando dados sintéticos antes desse, é que tudo ali compartilha, né? Então, fundo, frente e tal, tudo que está ali nos dados que vão ser capturados compartilham as mesmas características, né? Tudo é sintético. Então, a gente viu um outro trabalho que utilizava imagens reais de fundo, né? Utilizou lá o Flickr para capturar imagens de fundo reais e depois colocar coisa sintética na frente. Só que isso pode gerar um problema de que a rede pode entender as diferenças entre o dado real e o sintético e começar a utilizar isso, né, de uma maneira que você não queria, não previu. Então, você não quer que isso interfira no resultado que você está treinando. E aí, então, para avaliar, eles tinham um conjunto de dados real, né, tanto para treinamento como para testes, que
é pequeno, né? Porque é trabalhoso de fazer. Então a gente viu que, mesmo com essa quantidade aqui, eles levaram mais de 180 horas para conseguir construir isso. Bom, ele era diverso, ele tentava, né? Esse conjunto de dados é real. Era diverso, tentava olhar subconjuntos aleatórios dos mesmos objetos, né? Então a gente está fazendo uma detecção de objetos, né, multiclasse, em que tem vários objetos na mesma imagem ao mesmo tempo. Então eles estavam pegando esses subconjuntos aleatórios de objetos, colocando fundos que eram até razoavelmente desafiadores, né? Eles botam aí cluttered, então cheio de coisas, cheio de outros objetos que iriam distrair, e com diferentes condições de iluminação, né? Então no real você pode pegar a iluminação do sol, realmente, iluminação natural, você pode utilizar a iluminação artificial, você pode colocar as coisas um pouco mais escuras. Então no sintético eles tinham todo o controle, né, para fazer essa aleatorização, e no real eles também tentaram, né, simular essas condições para tentar fazer uma comparação mais justa. Então, outra coisa, né, importante, assim como eles tiveram todo um controle sobre a pose dos objetos e localização deles dentro da cena sintética, que no real também eles tentam garantir que todos os objetos vão ser mostrados em várias poses e de uma maneira próxima, assim, né? Então, assim, cada objeto dentro do conjunto de dados total apareceu dentro do treinamento cerca de 120 vezes, e no de teste, né, de avaliação, ali, 40 vezes. E eles então treinaram três modelos daquela rede Faster RCNN, né? O último dos RCNNs. Então, Faster RCNN, com gradiente descendente estocástico, né, learning rate e tal, e bastante iterações ali. E a gente chegou a ver esse resultado, né, que analisando essas métricas de mean average precision, né, que em português seria até meio complicado, né, porque mean e average a gente meio que traduz para coisas parecidas, né, mas seria média da precisão, média, enfim. Levando em consideração, né, a interseção sobre a união, enfim, uma métrica clássica dentro desses tipos de problemas de classificação. Então, a gente pode verificar que aqui é a abordagem com dados completamente sintéticos, como a gente escreveu. Aqui é com os dados reais. E aqui é uma outra abordagem de um trabalho anterior que eles fizeram, tá? Que utilizava também dados sintéticos, mas de outra forma, tá? Então, vamos focar aqui na comparação desse com o real, né? Mas você pode perceber que esse aqui não conseguia nem superar os dados reais ainda, né? Você percebe que para todas as métricas, né, comparando as mesmas cores aqui, o resultado foi melhor com um conjunto de dados completamente sintético, né? Tanto precisão como recall. E eles fizeram comparações, então, do efeito de várias dessas estratégias que foram utilizadas, né? Então, por exemplo, fazer a geração dos dados sintéticos com o controle da pose, né? Isso que eles estão chamando de curriculum strategy, né? Aquele controle determinístico de amostrar de maneira uniforme e tal. Isso deu melhores resultados também, sobre todas as métricas ali de comparação, do que você fazer amostragens aleatórias das poses, tá? E eles estão dizendo, né, que as redes foram inicializadas com os mesmos pesos. Então, ter o resultado é melhor, realmente, de utilizar essa estratégia. Outra coisa interessante é que o tamanho dos objetos que estão no fundo ali, né, fazendo papel de distratores, né, distrativos, aquele tamanho relativo aos objetos da frente, os que você quer aprender, influencia também, tá? E os melhores resultados foram com objetos que têm uma proporção, né, próxima ou maior do que os objetos da frente, tá? Então a gente consegue olhar aqui, a mais à direita, que é onde estão os melhores resultados, e o range, né, a escala dos objetos do fundo em relação aos objetos da frente aqui está entre 0,9 e 1,5, tá? E o que eles argumentam, que poderia ser uma explicação para isso, é que quando você diminui essa escala relativa, os objetos do fundo, né, como eles estão muito aglomerados,
eles podem parecer como simplesmente um padrão de textura ali, né? Ao invés de objetos separadamente. Tá? Então, essa poderia ser uma hipótese em relação a esse resultado. Outra coisa curiosa é que o número de objetos utilizados nas imagens, né, durante o aprendizado, também influencia o resultado final, tá? E chegar à conclusão que, assim, colocando um limite superior na quantidade de objetos que vão aparecer ali, quanto maior esse limite, melhor o resultado. Tá? Então, isso até bota essa observação que eu trouxe aqui, né, entre aspas, para notar que existe apenas um limite superior. Então, não quer dizer que sempre tinha essa quantidade de objetos lá quando estava sendo treinado. Até porque, como eles têm essa estratégia de mudar a escala, então, quando você está começando a gerar os dados e os objetos estão muito próximos, estão muito grandes, você não consegue botar, por exemplo, 20. Eles falam que, geralmente, eles conseguem colocar, em média, 8, 9 objetos nos primeiros quadros. Né? Então, chega um momento que eles conseguem aumentar mais, mas isso aí é um teto, né, um limite superior. Então, isso aqui foi um resultado que eu achei curioso. Outra coisa é em relação, né, comparar o resultado em relação a utilizar um background com apenas dados sintéticos ou misturar sintéticos com reais. E, bom, a gente fez essa discussão, né, já previamente, que a rede poderia tentar utilizar a natureza da imagem para, enfim, conseguir algum atalho, alguma coisa. E a gente, né, então, tá vendo que não, realmente faz sentido, né, faz diferença e é melhor utilizar backgrounds puramente sintéticos, tá? E aqui, outros parâmetros também, que eles foram tentando analisar a influência isoladamente, né? E olha só, bem interessante notar que quando eles retiram a aleatorização sobre a iluminação, tá? Então esse primeiro aqui à esquerda, então sem mudar a cor da iluminação, os resultados caem mais, né? Caem mais do que os outros. Então, é uma coisa que é simples de fazer, né? Todas as ferramentas ali que a gente viu possibilitam isso e que tem muito impacto, né? Tanto a aleatorização em relação à cor da luz, como também o blur, né? O desfoque que pode acontecer aí realmente por profundidade de campo, né? Questão de quanto de luz que tá entrando ali pela lente, pode acontecer por movimento, enfim, algumas razões diversas, né? Qualquer variação ali na amostragem de luz do teu sensor. E tem outras coisas que são menos significativas, né? Então, por exemplo, aqui a gente vê que mudar a distância focal foi pouco significativo. O que é curioso, né, porque isso aqui também tem impacto sobre o borramento, né, e mudar o background, né, a cor do background lá também não tem tanto impacto quanto as outras coisas que tiveram. Todos eles têm, né, você vê que melhora um pouco e tal, mas esses aqui são os fatores de mais impacto. Legal, então a gente viu que você não pode fazer de qualquer jeito, né, é importante a gente ter uma estratégia para gerar os dados sintéticos, nosso conjunto de dados, para que a gente possa ter um treinamento mais efetivo, né? Então, ainda que a gente possa gerar uma quantidade absurda de dados, a gente viu que isso é uma vantagem, porque a gente consegue treinar a rede com maior variabilidade, né? A gente também sabe que, né, esses dados não são realmente réplicas do nosso mundo real, então é importante a gente ter esse cuidado, né? Agora, como é que a gente pode gerar conjuntos de dados utilizando isso que a gente aprendeu, né? Então, como é que a gente poderia fazer isso de fato? Então, uma das coisas que eu explorei, assim, e recomendo aqui, vou dar algumas indicações para vocês, olhar esses tutoriais da Unity, né? Então, eles têm dois tutoriais iniciantes bons, assim, iniciantes bons no sentido de que você não precisa ter experiência prévia mesmo com a Unity, saber transitar por ali, eles conseguem te guiar diretamente no que você precisa para conseguir gerar os dados, tá? Para entender isso. Um deles
Que eu recomendo que seja o primeiro que você olhe, é esse do projeto SynthDebt, que é realmente um projeto pronto já, é um projeto modelado a partir desse trabalho que a gente viu, né, com as 64 categorias de objetos de varejo e tal. Então, a gente dá um projeto pronto ali para você só gerar os dados, tá? Então, esse aí seria o primeiro passo, assim, e no segundo aqui eles te explicam como é que funciona esse pacote, como é que você pode fazer modificações ali e aí até, né, usar seus próprios assets, modelos 3D para você fazer essas coisas, né? Então, esse aqui do SynthDebt tem o projeto aqui, né, no GitHub aberto, você pode dar uma olhada, né? Isso até coloca aqui a referência do trabalho que a gente acabou de ver, que foi inspiração, né, do pessoal da Google. E se você vier aqui nessa parte de Getting Started, né, with SynthDebt, vai ter aquela imagem que está ali, que acho que eu vou dar uma explicadinha antes de. Opa, tem um spoiler. Vai ter aquela imagem que está ali, que mostra assim, né, um workflow, né, um pipeline interessante para você trabalhar. Que seria você entender que você tem o seu conteúdo 3D, que pode ser tanto criado dentro de um Blender, sei lá, de uma ferramenta dessas, ou escaneado, como eles fizeram. Você vai colocar isso dentro de um projeto Unity, que você tem que adicionar esse pacote Perception, tá? Então, isso é algo que você tem que configurar lá dentro. E aí você configura, então, o teu ambiente, configura uma coisa que eles chamam de labels, que são assim, né? Ok, você tem os modelos, mas você tem que dizer para ele qual é o rótulo de cada um dos modelos para que depois ele possa atribuir, né? Então, você vai dizer quais são as coisas, né? Quais são as métricas que você quer, as anotações que você quer tirar, né? Então, bem parecido com o que a gente viu ali do Omniverse, que ele falava, ah, eu quero RGB, eu quero segmentação semântica, quero profundidade, enfim. Você vai dizer o que você quer e as classes você tem que especificar, né, quais são as classes de cada objeto. Então, depois você faz essa configuração, né, do label, quando você for gerar os dados, ele vai poder gerar tudo certinho para você. Então, isso você atrela aos seus modelos, essas coisas. E aí vai ter, então, coisas que você vai configurar, que chama de samplers, que a gente também viu ali por alto, que é, ah, beleza, eu vou definir qual que é o intervalo de mudança da posição da luz. Tá? Então, vai variar o X daqui para cá, o Y daqui para cá, a cor vai variar dentro desse range, as rotações vão variar de tais formas, né? Então, nesse momento que você especifica, por exemplo, todo esse controle que a gente estava discutindo ali, né? E pode ser necessário que você utilize código, nem tudo você vai conseguir fazer por interface ali, e dentro da Unity você consegue escrever com C Sharp. Não é, né, assim, se você tem alguma experiência com Java, com C++ e tal, você não vai estranhar tanto. E escrever os primeiros arquivinhos ali, o tutorial vai te orientar, tá? Não é tão complicado. E aí você vai gerar o seu conjunto de dados sintéticos. Aí é interessante que você possa analisar, então, as estatísticas dele com um pacote aqui que o pessoal da Unity também disponibilizou, que a gente vai ver, o Dataset Insights. E com isso você pode treinar, ver se o seu resultado está bom. Se não tiver, você pode inclusive iterar sobre o conjunto de dados, né? Então, você, ah, beleza, vou gerar de novo, vou gerar mais, vou gerar com mais diversidade de determinadas coisas. Então, isso aqui é uma coisa interessante, né? Poder iterar sobre o conjunto de dados de uma maneira rápida, assim, é algo que não dá para se pensar no caso real, né? Há situações em que você realmente quer fazer isso, não só para obter um resultado melhor no teu modelo, mas porque você de fato precisa, né? Então, se você estiver realmente trabalhando com estoque de varejo, como é esse caso, né? É uma excelente motivação, porque você está trabalhando com estoque, bom, o estoque vai mudar, né? Vai mudar com frequência, entrou um novo item, putz, você tem que conseguir adicionar aquele item é o teu conjunto de dados, né? E se for conjunto de dados real, você vai ter muito mais trabalho de iterar e gerar essa nova versão do que com um conjunto de dados sintético, né? E aí, quando você está satisfeito com tudo isso, né? Aqui tem uma entrada que você pode, enfim, incluir outros conjuntos de dados, né? Possivelmente você pode querer misturar com coisas reais também. Aí é particular isso, né? Mas, depois de tudo isso, você vai realmente colocar o modelo em produção, né? Botar ele em uso. Então, tá.
Como é que é esse projeto aqui, né? Então, aqui eu estou mostrando para vocês a Unity, e esse aqui é o projeto sintético, tá? Aquele primeiro lá. E ele já te dá aqui, então, ó, talvez seja pequeno para ver aí, mas eu vou descrever, vocês conseguem ver pelo highlight, né? Então, assim, tem objetos de fundo, né? Background objects aqui, você consegue ver modelos, e são flying distractors, né? Como a gente viu na semana passada. Então, tem um cubo aqui, tem cubo com materiais diferentes, tem cilindro, tem esfera, tá? E aí vai ter texturas para serem colocadas nesses objetos de fundo. Então, textura de abacate, de kiwi, de melão. Enfim, tem algumas frutas aqui. Vai ter uma série de texturas que eles já colocaram aqui que vão ser modificadas ali aleatoriamente dentro, em cima desses objetos que tem essas formas aqui, né? Então, esses são objetos de fundo. E os objetos da frente, eles realmente são objetos que foram escaneados direitinho e tal. Então, acho que eu consigo até colocar algum aqui na cena. Deixa eu ver um que é interessante de pegar. De repente, aqui, caixinha de leite. Opa! Então, eu tô sem o meu mouse aqui, mas vai ser um pouquinho mais complicado, né? Deixa eu ver se eu consigo subir aqui. De repente, mudar a escala para todo mundo ver. Ó, peraí. Ah, tem uma caixinha aqui, nem é de leite, né? É de suco de laranja. Tá, então tem todas as classes aqui já para ti. Não coloca os objetos aqui dentro, tá? Primeira vez que eu gerei, eu cometi esse erro de deixar um objeto ali. E assim, aqui já tem todo o código para, a partir desse nada, quando você mandar rodar, as coisas vão ser colocadas ali no cenário, vão ser tiradas várias fotografias. Se você deixar um objeto ali na frente, ele só vai estar atrapalhando, tá? Então isso aconteceu comigo, primeira vez que eu tentei gerar. Então você tira ele aqui. E aí aqui está definido as texturas, não vai ser aleatorizado, tá? Esses objetos da frente aqui, eles vão ter essa forma mesmo, tá? Que eles foram colocados aqui, tá? E aí você vê que tem uma câmera especial aqui, que é uma Perception Camera, tá? Então isso aqui depende desse pacote Perception que você tem que configurar, e o outro tutorial te ensina a colocar as coisas do zero. E aí tem aqui, né, os labelers que estão atrelados à câmera. Então, dessa câmera a gente vai pegar Bounding Box 2D, vai pegar aqui contagem de objetos, vai pegar aqui outras métricas de informação aqui sobre esse objeto, segmentação semântica, tá? Então, as coisas estão definidas aqui, você pode plugar mais coisas aqui, né? Então, talvez a partir dessa câmera você queira pegar a orientação 3D, né? O Bounding Box 3D do teu objeto, você vai conseguir colocar aqui, né? E quando você roda... Não, antes de rodar, acho que dá para mostrar o quê? Aqui. Aqui está definido, nesse cenário, aqui à direita a gente consegue ver tudo que vai ser randomizado. Então, ele está dizendo aqui que vai modificar a posição dos objetos que estão no background. Tá? E aí, que objetos são esses? Aí está aqui, os cubos, cilindros, esferas, são todos colocados aqui dentro. E como que vai sair essa posição? Aí tô falando aqui, ó, vai ser duas camadas, uma separação de distância de 0,5 entre x6 e y6 aqui, enfim, tá tudo, todos os parâmetros que você consegue ver aqui. Ó, objetos da frente, quais são os objetos da frente? Aí tem aqui 62, deixa eu ver, ó, do 0 ao 62, 63 objetos, então a categoria número 64 é o fundo, né? É o background. Aí, quais são os objetos que vão poder ser colocados para gerar oclusão, né? Então, tá aqui basicamente distratores. Então, aqui é a oclusão dos objetos que vem de trás. Enfim, todas as coisas que podem ser modificadas, ó, cor, né, variação da matiz dos objetos, tá aqui, de menos 180 a 180. Então, realmente é uma variação total, né? Tudo isso está aqui e no tutorial vai te ensinando. No outro tutorial te ensina cada um deles especificamente assim e faz diferença você mudar a ordem dessas coisas, tá? Você pode arrastar um para cima, outro para baixo, faz diferença porque todo mundo que vem aqui
para baixo, vai sofrer os efeitos do que veio aqui em cima. Então, se você jogar a rotação para cima, por exemplo, todo mundo que está aqui embaixo vai sofrer os efeitos de rotação. Então, às vezes você quer que a rotação seja aplicada em algumas coisas e não em outras. Então, essas coisas tem que levar em consideração. Mas o importante é você pegar que você tem um controle fino sobre isso, né? E quando você quiser gerar isso, você pode dar uma olhadinha ali no tutorial, entender com calma como é que essas coisas podem ser realizadas, tá? Aí quando você clica aqui nesse play, você vai ver que ele vai gerar aqui. Vamos ver se meu computador aguenta aqui, porque tá cheio de coisa, né? Tá transmitindo tela, tá transmitindo isso aqui. Mas acho que vai. Pronto, aí. Então ele está gerando e a gente consegue ver inclusive as anotações ali que estão sendo realizadas. E vou esperar um pouquinho para ver se ele termina. Tá. Enquanto ele está gerando aqui, acho que a gente pode ver o seguinte. Aqui vai mostrar para a gente, basicamente, como é que você abre aquele projeto, explicar algumas coisas que eu já falei. Aqui vai falar sobre como você visualiza as estatísticas do projeto, e isso a gente vai ver depois, com um pouco mais de calma. Aí aqui, ele vai falar sobre a geração de dados na nuvem, tá, utilizando a cloud, então ele também te ensina isso, a usar a cloud lá da Unity para gerar dados, porque... Não sei vocês, mas eu não tenho muito espaço aqui no meu computador para ficar botando conjuntos de dados gigantes, assim. E até poderia ter o tempo, né? Você deixa a noite rodando aí para gerar, mas o espaço realmente está complicado. Aí, como é que você avalia isso e como é que você, inclusive, coloca o modelo que você treinou num aplicativo que eles disponibilizaram. Eu não sei se o link do aplicativo está aqui. Infelizmente, o aplicativo é só para iOS, tá? Só para quem tem iPhone. E o aplicativo, ele permite que tenha uma câmera, um aplicativo de realidade aumentada, que tem essa cara aqui, basicamente mesmo. É só uma câmera e se você apontar para alguma categoria que deve ser reconhecida, ele vai colocar ali a caixinha, né? Desenhar a caixinha e botar o nome da categoria. Só que para isso você tem que treinar o modelo e tem que dar as respostas de uma forma padrão ali que eu espero, tá? Mas a parte de treinar o modelo aqui eles não explicam, então até por isso eu fiz uma parte e vou deixar disponível, mas eles explicam qual é o padrão que você tem que dar para gerar, tá? Então aqui, terminou. Depois que termina de gerar, você pode encontrar os dados olhando aqui pela câmera. Vai ter aqui, ó, mostrar a pasta, né, o folder. E aqui são dados que foram gerados antes, né? Então, cada um deles vai ter um hashzinho desse aqui. O que ele gerou agora aqui, ó, hoje, 14h28, é esse. Então, tem três pastas aqui. Ó, numa delas, esse RGB, você consegue ver as imagens de fato que foram geradas. Tá vendo? Então, aqui tem tudo que foi gerado. Você vê que tem vários objetos de frente, né, de foreground, e o fundo lá também vai mudando de diversas formas, né? Então aqui estava definido para gerar 1000, eu acho. Isso mesmo, 1000. Do 2 ao 1001. E aqui você tem dados que descrevem anotações, enfim. Né? Não vai dar para ler aqui agora, mas depois eu mostro algumas dessas anotações na parte que a gente for avaliar as estatísticas, tá? Mas é importante você saber que todas elas são descritas aqui nesses JSON, tá? Esse é o formato. Tem lá também no tutorial a descrição de como é que é o esquema, né? Como é que você lê isso, então dá pra fazer tudo direitinho. Então isso é uma das coisas. O outro tutorial aqui que eu deixo de recomendação também é esse aqui do próprio pacote Perception, tá? Então, na verdade, tem alguns tutoriais aqui. Tem um, inclusive, para fazer estimativa de pose de humanos, né? Mas eu recomendo você olhar esse Perception Tutorial, que é o primeiro. E, então, ele vai mostrar, né? Ao invés de citar o projeto completamente pronto, que nem esse aqui, já com tudo lá, ele vai te dar alguns assets, é um subconjunto daqueles, são menos,
E vai te mostrar, então, como é que funciona cada uma daquelas coisas, né? Como é que você, o que é um randomizer, como é que é um labeler, como é que... O projeto não tá pronto. Se você botar para rodar, ele não vai gerar os dados da forma que você quer. Você vai ter que fazer essas conexões, entender como é que isso acontece, tá? Então, é legal, porque vai estar explicado aqui. E se você precisar fazer algo mais especializado, essa fase 2 aqui explica também como é que você poderia escrever um código C# para deixar as coisas da forma como você quer, tá? E aí, por último, tem a parte aqui também, até meio redundante com a outra lá, de como é que você consegue gerar os dados na cloud e depois baixar e utilizar isso, tá? Então, é um outro tutorial que eu recomendo também, e o link está aqui na no nossa apresentação, que vai ser colocado lá no site, né? Vamos fechar aqui. Show. Então, depois que você gerar os dados, um passo interessante de fazer é esse de você avaliar, né, seu conjunto de dados, verificar as métricas, ver se está de acordo com o que você espera, assim. E eu estou disponibilizando aqui, então, na verdade, eles disponibilizaram, eu estou disponibilizando na forma do Colab, né? Então, eles disponibilizam esses notebooks aqui. Bom, esse aqui não está aqui, deve estar no outro, né? No SafeDat aqui. Ele tem uma pasta de notebooks. Pronto. Então, eles já disponibilizaram um notebook com várias análises de várias métricas, assim, que você pode olhar, tá? Só que eles recomendam você utilizar Docker, enfim, tive que instalar. Primeiro eu instalei, né, para seguir o processo padrão. E baixei a imagem deles, enfim, fiz as coisas no processo padrão que eles esperam, né? Mas eu costumo bastante, eu costumo utilizar com frequência o Google Colab, faço as coisas, né, na nuvem da Google, até porque lá eu tenho acesso a enfim, GPU, outras coisas, mais espaço de armazenamento. E eu coloquei então aqui no Colab, né, se você clicar nesse carinha aqui, eu coloquei o notebook deles aqui no Colab de maneira que funciona, tá? Então vamos ver o que tem aqui. Eu já deixei pré-executado, tá? Então já vai ter as imagens, as coisas que a gente quer aqui. Mas basicamente eu conecto o meu... Não vou conectar aqui agora porque não está pronto. Mas eu conecto o meu Google Drive aqui no Colab. Aqui no começo estou instalando o pacote deles, o Dataset Insights, tá? E as coisas que estão escritas aí, né, são realmente do notebook que eles disponibilizaram, né? Então você vai mudar alguns parâmetros, né? Então eu tive que mudar, por exemplo, aqui o lugar onde está o meu conjunto de dados, né, onde ele foi gerado. Eu subi o meu conjunto, aquele conjunto de dados local que eu mostrei para vocês ali na minha pasta aqui, né? Eu peguei esse conjunto de dados aqui e subi ele para o Google Drive para eu poder acessar aqui, tá? Mas eu poderia ter baixado também diretamente lá da cloud da Unity com esse código aqui, né? Aí você tem que pegar esse identificador que o programa gera para você, você passa aí, substitui as coisas aqui certinho, tá demarcado que você tem que substituir, e quando você roda, né, os comentários aqui, roda, ele vai baixar para ti, e aí você tem que garantir que você tem espaço, né, para a quantidade de dados que vai chegar, tá? Mas aqui no caso eu subi aqueles dados lá, e você pode verificar, então, os dados que estão descritos naqueles JSON, você pode dar uma olhada em eles aqui. Eles não têm um formato muito bom para você olhar na forma de tabela, né? A estrutura deles é bem alinhada, então você vê que tem coisas que ficam assim na forma de uma lista, né? Um string gigante que não tem muito estrutura, assim, né? Você teria que ler todo esse campo e extrair dali, né? Você não tem diretamente o valor, você tem que extrair dele. Então, mas tudo bem, dá para fazer, tá? Isso aqui já é um bom começo. Depois, a gente consegue ver informações sobre quantidade de elementos que tem no dataset. Você consegue ver aqui, ó, total object count. Então, tem das classes aqui, né? 1 até 63. Aí ele mostra aqui como que elas estão distribuídas no conjunto de dados. Né, cada uma dessas classes, quantas vezes elas aparecem. Então, elas estão aparecendo mais ou menos aqui de 291 vezes, 278 vezes é o que menos apareceu, até alguns que apareceram 315
50 vezes, talvez, 347 vezes, né? O intervalo de frequência de cada classe no conjunto de dados. Aí, por captura, né? Então, tem alguns que apareceram aqui, mas vê bastante. Então, está desequilibrado esses aqui em relação a esses aqui, né? Tipo assim, quantos objetos tinham por captura, né? Mas aí, considerando já também fundo e, enfim, não só os objetos da frente, né? Então, você vê que tem bastante imagens que tem cerca de 15, 14, 13 objetos. Tem outras imagens aqui com bastante, com, sei lá, 20 objetos, 25 objetos. Tem poucas imagens com mais objetos lá para frente. Aí, pixels visíveis, né? Também tem aqui um histograma. Enfim, tem uma quantidade absurda de métricas. Acho que essa aqui é legal de mostrar, que é a parte da rotação, né? Que a gente estava discutindo sobre gerar rotação de maneira uniforme. Você consegue, inclusive, rotacionar aqui e ver como que essas direções estão cobrindo aqui a esfera unitária, né? Então, isso aqui é interessante. Você pode olhar aqui a rotação, por exemplo, em X, né? Em relação ao X, está rodando aqui, né, de 90 a menos 90, basicamente, né? Então, 90 e de 270 a 360. E aí você vê que no eixo Y, aí sim, ele roda aqui do 0 até o 360, né? Então, com isso você consegue cobrir a esfera toda. Você não tem que ter... senão você vai arredondar, né? Se você fizer o X rodar também tudo. Escala... Deixa eu ver, vou descer mais, deixa eu ver aqui, tem um que está aqui, tá, em relação ao eixo X, ao eixo Z, está bem distribuído. Aí aqui, posição das luzes, né, tem uma luz pontual aqui, aí tu vai analisando as luzes individualmente aqui. Né? Então tem uma pontual que está ali, tem uma outra que a gente vai poder ver que está uma posição um pouquinho mais acima. Tá? Então tudo que você pensar em relação ao teu conjunto de dados, aqui orientação da iluminação também. Fazendo uma cobertura aqui na esfera. Você vê que tem um lugar que, na verdade, ficou bem mais denso aqui. Né? Então, dá para você ter esses insights. E até mesmo lá embaixo, dá para você olhar para as anotações que você conseguiu. Tá? Então, aqui, ó, você consegue explorar. Eu não vou conseguir aqui porque eu não conectei o conjunto de dados para rodar, tá? Mas se tivesse conectado, né, se tivesse rodando aqui o notebook, você ia conseguir clicar aqui e explorar por índice dentro do seu conjunto de dados, diferentes imagens, e ia mostrar os bounding box aqui, tá? Se você tiver outras anotações, que no caso aqui eu não tenho, né, tipo 3D ground truth e tal, mas se tivesse, né, semantic segmentation, você ia poder visualizar aqui também, tá? Então, essa é uma das coisas que é interessante. Está aí disponível o link para o Collab, tá? Pode usar tranquilamente isso aqui. Esse link ele é do repositório, tá no GitHub esse negócio, tá? Então, do repositório lá da onde eu mantenho o site, as coisas dessa série de seminários. E uma vez que você abriu isso aqui, você faz a sua cópia local e você pode modificar sem nenhum problema, tá? Você não vai ter... Não vai interferir nas coisas que eu fiz, não. E aí, uma pergunta que eu lanço aqui, antes da gente falar do modelo, é se dá para a gente fazer algo melhor, né, do que isso que já está sendo feito, né? Então, a gente até comentou brevemente disso, também vou comentar rápido aqui, né, mas que eu acho que é pertinente fazer essa consideração, que a gente está gerando os dados... Que de uma forma que não é coerente com a realidade, né? Então, assim, tem até uma preocupação com os objetos que estão na frente, mas basicamente a gente quer variar o fundo ali, né? Distrair e fazer com que a rede consiga se focar naquilo que a gente deseja. Mas a gente poderia pensar também em trabalhos, em formas da gente gerar dados de uma maneira procedural e com determinadas restrições que possam gerar coisas que são mais coerentes com a realidade, né? E, então, aqui eu estou trazendo como exemplo esse trabalho, não tive tempo de olhar ele de maneira aprofundada, mas a ideia é que ele tem uma gramática estocástica em que, assim, ele meio que aprende
sobre. Eu aprendi mapas de ocupação de seres humanos em relação a determinados objetos dentro da cena, né? Então, a ilustração que está sendo feita aqui é disso, né? Se você tem, por exemplo, uma porta, né? Você vai ter um mapa de ocupação que as pessoas entraram aqui e elas passam na frente das coisas, né? Você tem os objetos e tal. Se você tem um sofá, sei lá, você tem um mapa de ocupação que as pessoas, beleza, elas ficam sentadas aqui, né? Então, tá dessa forma. A cama, olha, a pessoa ficou deitada, então aqui tá mais quente, né? E, sei lá, um computador, uma mesa de trabalho, né? Bom, a pessoa se aproxima, ela sai, ela vai andar bastante nessa direção aqui, e ela vai passar muito tempo realmente próximo aqui da mesa e tal. Então, se você tiver uma gramática que relacione objetos da cena, humanos, e você tem essas probabilidades, assim, você pode tentar gerar. E eles fazem isso assim, utilizando, né, composições mesmo de. Até lembra um pouco como é que chama aqueles modelos que usam AND, OR. Me fugiu o nome agora, né? Modelagem 3D que a gente faz, que vai compondo os objetos na cena, assim, fazendo união, interseção das coisas. Mas enfim, se você tiver essa gramática, você pode tentar fazer amostragens. De cenas, no caso, eles estão fazendo uma mostragem assim de coisas que podem ser utilizadas para arquitetura, né, para compor cenas indoor de uma maneira mais coerente, né? Talvez não seja o assim, né, não sei se essa cena aqui é real mesmo, né, no sentido de que tem uma cama aqui e um sofá logo do lado, mas você pode, né, isso depende do que você está aprendendo. Tá, então para a gente fechar, né, por completude aqui, estou disponibilizando também uma demo no PyTorch, também aqui no Colab. Então, como eu falei, basicamente, né, treinar com o dado sintético é como treinar com o dado real, né? Só que você tem que fazer algumas conexões, algumas leituras, por exemplo. A gente chegou os dados com a Unity e ela tem um padrão lá de esquema daquelas anotações, né? E aí eu já coloquei aqui, então, nesse notebook, uma forma de ler aqueles conjuntos de dados, né? Então, você vai atualizar aqui a raiz do teu conjunto de dados, né? E depois que você atualizar esses dados aqui, você pode ir seguindo. Você vai ter uma noção das coisas que estão lá, né, das anotações e tal. E você pode visualizar, que também estou com aquele mesmo problema, que como eu não botei para rodar, não vou conseguir mudar aqui, né, mas pelo menos vocês conseguem ver que é um índice diferente, né, aqui 14, consegue visualizar o ground truth. E basicamente o trabalho que você tem que fazer é conseguir escrever, né, um conjunto de dados, né, uma classe, uma coisa que vai te passar os dados durante o processo de treinamento, né? Então, aqui eu escrevi um para fazer um treinamento de um Faster RCNN também, utilizando os bounding box e tal, e os labels, né? Classificação também. E, bom, é basicamente isso, né? Então, eu consigo pegar aqui o ID da anotação a partir do que a gente dá para a gente, valores específicos, né? Montar o bounding box, porque você tem que olhar como é que o seu modelo espera que você vai passar as coordenadas, né? Então, a Unity salva de uma forma, ela salva tipo canto superior esquerdo mais o comprimento, né, a largura e a altura. E o Faster RCNN, ele espera o canto superior esquerdo e o canto inferior direito. Então, você tem que fazer esse tipo de manipulação, mas assim, tranquilo, você sabe o que está fazendo, né? Aí aqui dá para você olhar os dados, basicamente, que vão ser utilizados para o treinamento e treinar o modelo mesmo, né? Então, você treina o modelo aqui embaixo, vai ter aqui o loop de otimização. Como eu uso o Google Colab, ele tem uma latência e tal, eu costumo salvar os modelos aqui, eu fui salvando de 10 em 10 até eu chegar no modelo que foi treinado por 50 épocas. E aqui pelo pacote que eu estou utilizando já tem também dá para ter uma ideia, né, da performance desse modelo. E depois eu posso aqui, né, comparar com, então,
em verde eu tenho o grab truth, em vermelho eu tenho o que eu utilizei. É claro que na realidade tu quer utilizar o dado real para como consta de teste, né? Então eu não tinha o dado real aqui, eu utilizei uma parte de um dado sintético também, né? Mas o processo é esse, você vai substituir o dado aqui pelo dado real para você conseguir ter uma avaliação mais precisa, né? Acurada em relação ao teu caso de uso, tá? Então esse carinha aqui também está disponibilizado, que pode ajudar você já a conseguir manipular e formatar os dados da Unity para treinar o modelo, se estiver utilizando o PyTorch, né? Se não estiver utilizando o PyTorch também, porque a parte inicial ali basta estar utilizando o Python, na verdade. Então, conclusão. Tem várias ferramentas disponíveis para a gente poder gerar dados sintéticos, né? A gente discutiu lá no começo, Blender, Unreal, Unity, o NVIDIA Universe aí está sendo promissor também. Já tinha as ferramentas que o pessoal de robótica utilizava, né? Algumas engines de física, simuladores, e até mesmo os próprios jogos, né? É importante ter uma estratégia para gerar um bom conjunto de dados, né? Então, embora você saiba que você tem que aleatorizar as coisas, que você vai tentar fazer uma cobertura aí daquele espaço, daquela distribuição de probabilidade, você não, né? Você tem que ter um determinado cuidado e existem trabalhos que já mapearam para a gente algumas coisas. É interessante manter em mente, né, uma vantagem dos conjuntos de dados sintéticos, que a gente consegue iterar sobre versões do conjunto de dados de uma maneira rápida. Isso é legal. E assim, mesmo um time pequeno consegue gerar conjuntos de dados sintéticos em escala, né, utilizando essas ferramentas, né? Porque uma vez que você preparou a parte inicial ali, a quantidade de dados que você vai gerar depende mais de limitação de tempo para deixar as coisas renderizar e de espaço para armazenar, né? E eventualmente dinheiro se você for utilizar algum desses serviços na cloud. E, bom, existem tutoriais já prontos aí para ajudar a gente com essas tarefas. Inclusive, dá para fazer as coisas pelo Google Colab se você não tem um computador muito robusto, com, enfim, GPUs para esse treinamento e tudo mais. Legal. Qual que é a próxima? Então, acabamos de fechar nessa segunda palestra aí. Vamos abrir para perguntas e na semana que vem a gente vai falar, então, sobre treinar modelos em simulações, né? Até agora a gente tem visto essas coisas estáticas, né? Pega o dado ali, uma imagem, pega uma anotação e tal. E a gente vai poder discutir ambientes dinâmicos. Então, obrigado. Vou abrir aí, então, né, para a gente poder conversar. Trazer o Daniel de volta aqui. Pô. Opa. Muito bom, muito bom. Vamos ver se alguém tiver alguma pergunta, a gente pode tentar responder. Senão eu vou começar a perguntar. Manda aí. A primeira coisa que eu fiquei pensando, tem uma coisa que parece parece que esse tipo de geração de dados sintéticos e tal possibilita como que qualquer um consiga criar o seu próprio... Antes você podia criar seus próprios modelos usando o banco de dados de outras pessoas, e agora, em teoria, assim, a menos de os modelos que você vai usar e tudo mais, você pode criar seu próprio banco de dados. Eu ia perguntar se, por exemplo, com o Unity, o OmniVision você comentou, porque você só deve conseguir, eu revi o vídeo do BMW, e aí eu vi e tal, pesquisei um pouco sobre, achei muito interessante. Mas eles acabaram de lançar, né? Eu acho que é tipo esse mês ou o anterior. Mas você precisa ter uma RTX para usar, né? Sim. Mas no Unity você não precisou, né? Não. Na Unity é... E qual é a performance para gerar dados no Unity? Cara, eu não fiz testes assim, né, para medir, eu só rodei aqui, mas você viu que eu gerei mil imagens ali durante a apresentação ali, né? Levou o quê? Uns 2, 3 minutos. Isso que eu fiquei confuso, eu fiquei, nossa, ele gerou 1000 imagens? É, mas tão rápido? Foi, pois é. Nossa!
Então, eu joguei mil imagens no meu computador aqui e assim, aqueles créditos que eles te dão para nuvem, né, 100 dólares, cara, eu acho que dá para você gerar ali bastante. Acho que dá para gerar bastante imagem. E aquele modelo que você treinou com quantas imagens, você lembra? Ah, foi com quase 1.000 mesmo. Com 1.000. Não, não quis gerar mais dados, não, Nossa, mas é porque muito senão rápido. ia ocupar É. muito espaço aqui agora, para fazer um sample assim, né? Mas é isso. Então, eu acho assim, eu gosto disso, gostei de ter estudado esse tema assim, muito também por esse aspecto de democratizar, né, esse acesso, né? Porque você vê que muitas coisas estão ficando concentradas na mão de quem tem um determinado hardware. Às vezes você tem que realmente, né, pagar para usar cloud ou alguma coisa do tipo. E pô, para fazer dado, fazer conjunto de dado, então, você trabalhando, sei lá, sozinho com alguém, é um negócio que é muito, muito complicado. Mas agora eu poderia. Eu até tentei trazer, só que realmente estava muito apertado agora porque tá acabando o semestre, né? Então também tem outras coisas aí. Mas eu tentei montar um conjunto de dados diferente. Assim, eu baixei uns modelos, tipo, de coisas que eu tenho aqui em casa, controle de PlayStation 5, sei lá, garrafas e tal. Baixei uns modelos, que você encontra esses modelos na internet, É, dá né? para Faz bastante encontrar. dinheiro, entrega gratuitamente. E aí importei lá na Unity e tal. Só que aí realmente para fazer todo né, gerar uma quantidade de dados boa e fazer o treinamento e tal, não ia ter tempo aqui para apresentar hoje. E como eu vi também que já tinha muito tópico, né? Olha só, eu levei já quase todo o tempo É, não. falando, eu falei, ah, não, Aí ser talvez eu demais, faça. ó. eu faço uma live algum dia aí no canal, então, mostrando como é que faz. Não, tem até um aplicativo pro celular Sim, para você usar isso. um modelo. Nossa, a galera tá. O Nvidia também, o Omniverse, é tipo levando para outro nível também, né? É, A cara, eu simulação, achei assim. os vídeos muito legais, muito massa. Uau! Muito caro. Inclusive, eles têm dentro daquele app lá um negócio que você consegue. Porque, como eu estava falando, eles estão integrados com o Kaolin, que você consegue fazer treinamento em cima de dados 3D, né? E aí, eles têm um negócio que você consegue acompanhar como que está evoluindo o teu resultado ao longo das épocas. Então, assim, eles te mostram em 3D, sei lá, se você está querendo aproximar ou reconstruir uma forma geométrica, eles te mostram como que está mexendo lá a forma e está aproximando o negócio. Falei, cara, é muito sinistro. Ai, meu Deus, Mas eu só realmente, saio tu brincar. fez uma RTX e aí já começa a limitar. É É. complicado. Nossa, mas você acha que tem um gap de você ter o realismo de usar uma RTX e não ter? Porque o Unity são boas, mas não é necessariamente fotorrealista, né? As imagens que você gera, eu acho. Você acha que tem Então, algum gap irrelevante? cara, eu acho que não, assim, assim, talvez tenha, né, alguma coisa, mas eu acho que aquele negócio, né, tu já consegue fazer muita coisa boa sem isso, né, sem, porra, usar ray tracing, não sei o quê, porque esse paper, né, da galera lá do Google, teve um resultado muito bom só com dados sintéticos. E embora eles tenham até feito um negócio mais fotorrealista, assim, também não chega ao ponto de precisar de uma RTX. É só um modelo. A gente viu ali a caixinha do suco de laranja, né? Só que assim, eu nem sei se a restrição é porque eles querem gerar um negócio muito realista. Eu acho que, primeiro, né, eles estão com tempo curto, né, todo mundo, então, assim, eles querem lançar as coisas e deve ter sido, cara, a gente consegue fazer isso aqui, não vamos dar suporte no outro agora, vamos tocar. E dois, que eles querem fazer uma coisa que está integrado, né, esse Omniverse integra vários produtos e eles querem fazer colaboração em tempo real. Isso eu vi, nossa, Então, loucura. se tu assistir, não sei se tu viu o videozinho que, tipo, o cara tá editando um negócio, ele tá modelando, enquanto o outro tá visualizando, o modelo vai mudando, aí alguém mexe na textura e aí aplica. Então, realmente, se eles querem integrar dentro desse ecossistema, né,
acho que eles já botaram essa limitação de conta disso. Já é o no máximo que você pode querer ter, assim, né? Tipo, eles já vão direto pro máximo. É. Mas nem todo mundo é BMW com dinheiro para comprar as Pois placas. é. Cara, eu vou te falar que isso até me motivou a pensar em trabalhar assim paralelamente, sei lá, de repente, né, fazendo alguma coisa aqui no canal, em como fazer treinamento de modelos sem CUDA. Tipo, tentar utilizar um Tipo, colados, OpenCL ou alguma outra coisa mesmo, entendeu? mas localmente ou usando Não, localmente, localmente. Por exemplo, eu sem não tenho CUDA? aqui, né? O que me incomoda é justamente isso, né? Pô, eu tenho um computador que é, assim, razoável, em termos de performance, né? Mas sei lá, eu uso um Mac. Se você usa um Mac, você já tá fora do rolê, porque tu não tem uma placa da NVIDIA. Descartou. Isso. E mesmo se você não usa o Mac, às vezes você tem uma placa de vídeo ali que, tudo bem, ela não é tão boa, mas ela já é melhor do que se fazer a computação na CPU, pô. Já é infinitamente melhor. E a gente, né, o ecossistema tá fraco nesse sentido, assim, a NVIDIA realmente dominou esse negócio. E, E tá enfim. meio que os preços estão mais altos que o normal, eu acho. Ah, é porque o pessoal tá minerando Bitcoin. É, exato. Aí tá foda. Aí é tipo 4 vezes o preço de antes. Isso. Não Tá tem muito como. caro. Olha aí, chegou uma pergunta do Tem, é. Saulo. Acredito que para ter performance com novas tecnologias, como luzes em tempo real em jogos, na época que eu modelava, fazia renders 3D, para ter melhor aproveitamento, eu tinha que usar a NVIDIA Quadro. É, então, eles devem estar limitando para essas coisas, mas é porque, assim, a questão é que talvez você nem, não precisasse disso, né, de tudo isso, para resolver o É, teu problema, né? esse Pelo menos nível, começar a né, de. brincar. É. Eu tava pensando também, né, naqueles métodos que você falou antes de usar GANs ou Style Transfer para tentar criar mais realismo usando esses algoritmos, usando o AI. Em vez de renderizar a realidade, você tentar simular artificialmente, né? É, Eu acho isso que eu é acho. uma opção também. Eu achei isso interessante quando eu vi, até porque o paper, né, até que eu coloquei na apresentação, era para um problema assim que eu não estava olhando, né, porque a gente ficou olhando muito para objetos e tal, mas tinha aquele negócio de estimar para onde a pessoa tá olhando, né? Falei assim, pô, tem os caras que conseguiram fazer uma transferência ali que parecia um olho humano mesmo. E eles fizeram, inclusive, testes, com pessoas, para ver se as pessoas conseguiam diferenciar, Nossa. assim, então, qualitativamente, ficou bom também. Então, assim, eu acho que esse é um caminho legal também. É um caminho interessante. Mas, se você olhar, por exemplo, o que a galera está fazendo, né? Então, a NVIDIA tem essa restrição, o Blender não tem, mas quando você olha lá na descrição do Blender Proc, Blender Proc, né, de procedural, eles comentam que eles fazem uma renderização baseada em física, que, assim, eles não estão com tanto foco em velocidade, mas em qualidade, porque você pode esperar o fim de semana para gerar os dados. Eles comentam, tem um paperzinho lá. Que também, assim, é da restrição um pouco do que, né? Às vezes a pessoa quer fazer um negócio, e aí, tá, ou eu vou ter mais trabalho para fazer um negócio, pô, legal e tal, ou eu vou começar aqui, e aí joga para a comunidade, de repente alguém ajuda a andar com isso para outra direção também. Podia ter um RTX no cloud, né? O Google podia. Aí é feliz Podia. demais, um Google Collab. Podia. Cara, até não tem, assim, tem o Collab Pro, né? Você pode pagar para ter Qual a diferença acesso. do. Então, eles te dão acesso prioritário a umas GPUs melhores, mas não É, era não dá RTX. crash, é isso? Hã? Ah, não cai do nada assim. Uma E coisa também, ficar salvando. então, eles dizem que são mais lenientes com relação à conectividade e deixam o notebook rodar por 24 horas. Porque
ou que não é pró-roda por 12 no máximo, né? E se você ficar ali meio que mexendo assim. É, se você tirar o olho. É. Ele pode. Às vezes, uma vez eu tava treinando e ele lançou um capture lá e falou assim: você ainda tá aqui? Nossa. Eu, pô, já quer fechar o negócio, cara? Cara, tem que estar ali, senão. É. Aí você tem que ir treinando de pouquinho em pouquinho, salvando o estado do mundo. Mas é a vida, né? Pois é. É, tem. Não, mas muito legal. Dá até vontade de trabalhar mais com computação gráfica. Ah, eu não tenho trabalhado muito com computação gráfica, mas essas coisas são muito legais. Essa coisa de procedural que você falou também, de ao invés de usar um background qualquer, completamente aleatório, usar algum background que faz um pouco mais de sentido, assim, né? Uhum. Como gerar backgrounds de um ambiente realmente de verdade, né? Usando gramática, uma coisa assim. Isso, então, esse assunto te estimulou a estudar, a ver mais, né, computação gráfica, e vou te dizer que esse tópico em particular me estimulou a estudar mais probabilidade. Ah, ó, viu? Contrário. Eles usam Monte Carlo Markov Chains para fazer amostra lá numa gramática estocástica e tal. Falei, pô, cara, acho que eu tinha que manjar um pouco mais disso aqui, porque eu achei isso interessante. Acho que, cara, é muito legal. Dá para gerar coisas legais assim de arquitetura. Cara, imagina, você. A galera vai estar vendendo daqui a pouco prédio, tá ligado? Escritório assim, gerado por IA. Tudo com sintético. Certeza. E porque você consegue usar algum sistema de controle e botar restrições. Então, sim, você está criando um prédio aleatório. Mas sim, aí você pede para satisfazer todas essas condições. Aí vai te gerar ali um prédio que tem todas as condições que você quer, tipo, de graça, né? Você não precisa nem pensar em como arquitetar tudo. É claro que seria muito, para ser de verdade, assim, né? Realmente um projeto arquitetônico, precisa de muito trabalho. Mas na teoria, né, é possível. Pois é, achei massa esse assunto. É, muito legal, muito legal. Saudade de trabalhar com isso. Bom, é, a galera hoje não empolgou tanto nas perguntas. Mas tá bom. Bom, temos bastante conteúdo aí para contemplar. Hein? E aí, semana que vem. Isso. Modelos dinâmicos, é algo como. É fundamento em simulações, né? Assim, a gente vai falar um pouco simulações de, com reinforcement learning, essas coisas. Ah, tá. Os robôs e tal. É, já peguei umas dicas com o Caio ontem. Boa, boa. Aí o Caio tá assim. Legal, legal. Beleza, então. Então, até a próxima semana, mesmo horário. Isso aí. E nos vemos. Obrigado, pessoal. Até mais.